parte mais funda do rio seja logo a seguir às portas, tem sensivelmente 80 metros de profundidade. Aqui com 25, 30 metros, também devido ao facto de estar o tempo de duas portas. Hoje em dia, aqui as portas roda é a maior zona de edificação da Península Ibérica do Grifo, é uma espécie de abutre. Esta ave que anda aqui do lado esquerdo, do quadro. Nesta altura estão em época de edificação, ou seja, as crias estão. Mais antigos utilizavam aquelas águas como termas. Diziam que tinham efeitos terapêuticos, principalmente para doenças de pele. Depois utilizavam este material para se banhar no rio. Hoje em dia o rio já não está um bocado poluído, embora ainda não esteja muito ruim, mas já está um pouco, que é normal. Então é mais utilizado por aves e animais para estarem ali, no caso, aquelas figuras de bolhas brancas. E assim em frente, agora, lado esquerdo, temos uma ilha, chama-se Ilha dos Pescadores. Tinha água a apanhar as sombras, amanhã conseguimos ver que ela estava em cima do ninho. Vamos ver se temos sorte, mas deve ser complicado agora. De qualquer maneira, ela às vezes costuma estar a cantar. E depois temos a entrada
verde tem, olha. É verdade, tem árvore. Muito rápido e junta água, quase toca na água. E é muito azul, um azul muito bonito nas costas, quase laranja no peito. Por outro lado, por outro lado, aqui também já visitámos, o próprio Londres. Embora seja muito difícil de as ver, elas mal sentem a presença de alguma coisa, escondem-se logo. Agora aqui nestes troncos, do lado esquerdo, vamos ver os cabos a apanhar sol. Este aqui, por isso, para que mais. Está ali uma coisa qualquer naquele. Ali, ali é uma garça real, aquela com uma pena. Uma garça real. E ali naqueles troncos, não sei se haverá lá cá. Não, por cima não. Não está não, parecia uma coisa. Na margem deve haver, muito ao tronco, não há, está também. O esferovite está todo raspado, ruído. São as loutras a tentar roubar o lagostinho. Mas não deve ter muito sucesso. Aquelas gaiolas são as que estão mais tarde. São, sim, é igual àquela, só aquela tem o esferovite que é para, para conservar. O esferovite conserva o escudo lá dentro. E então é porque ele só tem valor comercial vivo, o lagostim. E então tem de ser mantido vivo lá dentro. Por outro lado, tem de ser também alimentado, porque senão eles chegam a um ponto com a fome que começam-se a comer uns aos outros. Os peixes caminhados. Onde é que é o tronco? Também costuma lá estar um. As caras estão fora. Vamos a pouco a thank you.
guardador de rebanhos, aí à beira da estrada, que te diz o vento que passa, laiaia. Estás à janela com o teu cabelo à lua, não me vou daqui embora sem levar uma prenda tua, sem levar uma prenda tua, sem levar uma prenda dela. A lua, menina, estás à janela. Os olhos te querem olhos e os corações, os meus que querem os teus em todas ocasiões. Janela.
com o teu. É meu a lua, não me vou daqui embora sem levar uma prenda tua, sem levar. Os meus pais vivem no Retacho. Tá bem. E eu passo aqui milhares de vezes e nunca tive a oportunidade de passar por aqui e parar. Estas tapeçarias bonitas. Vocês têm, de facto, isto muitíssimo bem organizado. Está, sim, senhor. Com crianças é natural. Eu vivo em Lisboa e nós muitas vezes não... Eu sei, para toda a gente que vem cá diz isso, e lá em Lisboa não temos estas coisas. Ah, olha, também é bom, nós também não temos algumas coisas vossas. Hoje a província tem melhores condições de vida do que a província. Pois tem, tem que ir trazer um tempo para Lisboa enquanto estive a estudar. E também a nossa função é essa.